Calma aí. Deixa eu só... Ah. Não! Meu Deus! Capeta! Fudeu, velho! Ai! Mano! Ah, velho! Ai! Não, você acha mesmo que acontece alguma coisa comigo? Você acha mesmo que acontece? Meu Deus, tá chovendo pra escorregar mais, vambora! Puta que pariu! Puta que... E agora faz o que aqui, cara? Você vem aqui, ó, pega na mão. Aí já vem daqui, ó, já morreram. Vem daqui, já, ó, já vem daqui. Oi! Achei que você tinha morrido. Bora, porra! Não, tá tranquilo. Caralho, isso daqui vai me descritível, meu! É muito louco, né, velho?